Oi, gente, estou de volta para mais um vídeo pro canal. E no vídeo de hoje... Nossa, a Amora invadiu o vídeo, né? E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como foi o nosso dia de São João, dia 24 de junho. Então, 23 para 24. Fica com o vídeo aí, foi muito bacana. Fogueira, comida, gente bonita e muito mais. A Letícia, minha filha. Nossa, eu fui comprar um queijo vegano. Aí ela falou que você tem que comprar Aí eu falo, chapéu, eu não fico bem de chapéu. Bem essa. A temporona vai agora? Então podemos ir pra lá. A mãe não. Sim. Aquele ali tá botando a vaidade dela é uma criança, mas uma garrafa. Vai sobrar, vai pegar peixe. Vai bater Ixi, Maria, agora já baixou bem, né? a fogueira. Parou, né? Parou, o outro cai, parou. Eu adoro Ele te ofereceu aquela barraca. Eu tomei tanto que terça-feira que eu contei toda a barraca. Eu acho que tá passando tudo muito rápido. Ah, nossa senhora. Eu passei na 150. Foi a cabeça, era a cabeça. Você já passou um que chama-se a tal da castanha? É uma marca muito boa. É tal da castanha. Eu ainda não comecei a tal. Vai dar certo. Vai dar certo. Eu gosto de leite. Nossa. Esse que eu comprei é coco com caju. É coco e caju. Nossa, é uma delícia. Ele dá um gostinho de leite de coco mesmo. Tem coco, né? E ele é, essa marca. Não, agora A Cris passaria, mas ela não tá aqui. A Rê vai passar, vai tirar a rotina. Depois você passa pra mim, tá? Quando meu celular chegar, segunda-feira. Quando eu pegar, né? Mas é igual os outros falam aqui, tinha uma menina que eu conheci, ela colocou o nome de uma menina e ela não gostava do cachorro. Ela detestava a menina, colocou o nome da menina do cachorro, só pra estar chamando o cachorro pelo nome da pessoa que ela gostava. Eu coloco os nomes que eu gosto. Porque tá em casa do cachorro, eu coloco o nome que eu gosto. Isso, eu posso perguntar sobre quem Faz pra mim ainda, até doce celular. Posso fazer isso?